Três suspeitos da morte do maquiador Henrique Antônio foram detidos, entre eles um adolescente de 17 anos. O jovem estava bastante irritado e chegou a cuspir nas equipes de reportagem. Vai, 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 vai. Você tem envolvimento com o caso do maquiador? Ei, ei, rapaz, ei. Ei, rapaz, ei, Calma. Os três foram capturados em Jaboatão Centro após se negarem a pagar a passagem do transporte complementar que seguia para Moreno. Quando os PMs informaram do caso à Polícia Civil, notaram que dois deles estavam sendo procurados pelo assassinato do maquiador. Além do menor, um homem que estava com a mão cortada. Ele negou participação no homicídio. Você conhecia o cabeleireiro? Eu conhecia, morava perto. Você soube que o cabeleireiro, antes de morrer, lutou contra os assassinos? Não sei não. Se cortou como? Eu estava fazendo um galinheiro lá perto de casa lá. Fui mais bater lá, com o facão lá e cortei aqui minha mão. A primeira pessoa a ser capturada foi Bárbara Mirelli, de 25 anos. Ela seria uma das melhores amigas da vítima e foi presa pela manhã. No momento que ela foi presa pela polícia militar, ela acabou entregando os outros dois participantes do crime. Ela e mais dois. Mas isso, o procedimento ele não se encerra aqui, as investigações vão prosseguir e nós vamos saber se realmente teve outra pessoa participando ou não. Em depoimento, Bárbara afirmou que foi coagida a atrair o amigo até o local e que sabia que ele seria executado. Eles estavam suspeitando que o homossexual teria algum tipo de contato com a polícia e, como eles dominam aquela área, eles acabaram é, pedindo que a Bárbara ligasse para ele, para que ele fosse ao encontro dela e, nesse momento, eles executaram a vítima. A polícia já estava à procura do adolescente que é suspeito de ter assassinado um outro homem em Jaboatão dos Guararapes no dia anterior ao crime de Moreno. Todo o efetivo estava atrás do menor que está aqui apreendido por conta do homicídio cometido lá em Moeda de Bronze. E veio a se mudar para Moreno junto com a mãe justamente pelos crimes que eles vinham praticando naquela área. Sabemos que ele tem envolvimento com o tráfico de drogas. Será lavrado né, o AFAI pela prática de fato análogo ao crime ao homicídio qualificado e o auto prisão em flagrante, Tal como foi feito com a Bárbara pelo crime de homicídio qualificado. O corpo do maquiador Henrique Antônio Alves de Deus, de 25 anos, foi encontrado na manhã desta terça-feira, próximo à casa onde morava, no bairro Xingu, em Moreno. O crime chocou os moradores. O jovem foi executado com cerca de 60 facadas e, após ser decapitado, teve a cabeça exposta a 50 metros de distância.